é a casa de 30 milhões de pessoas. 30 milhões. La maison. 135种语言. Et des centaines de milliers d'espèces. Sous tes demi. Naomi helping place for me. Our home. Até outro ano. By recycling the world's carbon dioxide into oxygen. O Amazonas revitaliza o nosso planeta. Por Abramand. The entire planet. E pomaga a estabilizar o clima. In Vancouver. In Hannover, Deutschland. Papua New Guinea. In Argentina. Yangon, minha mama. 한국의 서울에서. Ethiopiano. В России, в Сибири. Bogotá, Colômbia. No Brasil. La Amazônia. Almost 20% of the world's river water flows here. El Amazonas. Das Kernstück unseres fragilen globalen Ökosystems. The Amazon. Donde nuestro planeta es alimentado. Tarihi Amazon. Tarihi nani. Mero katave. C'est mon histoire. It's our story. E vossa história. E hoje a Amazônia precisa da nossa ajuda. E a ajuda ha chegado. Existe sempre uma escolha. Nesse caso, a escolha foi clara e decisiva. Nós poderíamos ter escolhido um futuro desolador. Um futuro no qual nossos filhos perguntariam: o que era a Amazônia? Ou poderíamos escolher agir e conscientemente moldar nosso futuro. Nós escolhemos a ação. Nós escolhemos o ARPA. Programa Áreas Protegidas da Amazônia. Com início em 2002, ARPA is the single largest tropical rainforest conservation program in history. O maior de todos os tempos, de todos os tempos. Aproximadamente 52 milhões de hectares até o momento. 518 mil quilômetros quadrados, o equivalente ao tamanho da Espanha ou de uma Califórnia e meia. APA hat bereits dazu beigetragen, die Abholzung des Regenwaldes 75% zu reduzieren. E evitar a emissão de 1 bilhão e 400 milhões de toneladas de carbono na atmosfera. Mas o ARPA é único, não somente pelo tamanho, abrangência e sucesso, mas também devido à forma como o programa foi concebido e estruturado. Uma verdadeira parceria do governo brasileiro com os governos visionários, líderes financeiros e de negócios. Naturschützern und engagierten öffentlichen und privaten Gebern. We came together with one purpose, to change our way of thinking, to reimagine our approach to protecting wildlife habitat. E ajudar as comunidades locais a prosperarem. Nossa parceria está comprometida com uma meta. Protect one of the world's most important forests. Não somente para hoje, mas para os séculos que virão. Nós entendemos que temos que fazer mais do que simplesmente designá-la como protegida. We knew that to achieve the most positive environmental, social and economic impacts, o programa teria que ser sustentável. Seriam necessários recursos para pagar monitoramento científico, econômico. And it had to be fully funded. Financiamento era a chave. Então nos unimos em torno de um sonho. ARPA para a vida. Compromisso com a Amazônia. An innovative approach that will help sustain these parks. E essas florestas. E essas comunidades no futuro. And give hope to others that do likewise. Em países ao redor do mundo e ao redor da Amazônia. ARPA é o futuro. Para você. Para você. Para você e para mim. And for all of us.